As redes mosquiteiras tratadas com inseticida precisam ser devidamente penduradas, utilizadas e conservadas para serem eficazes. Lave levemente a rede com sabão neutro e água só quando estiver suja. Continua matando e repele mosquitos mesmo após 20 lavagens. Depois da lavagem, pendurar ou colocar a rede para secar na sombra. Nunca use o sabão em pó comum ou outros detergentes, porque vai neutralizar o inseticida e corre o risco de rasgar e desgastar a rede. Costure todos os furos como fazes com as tuas roupas. No entanto, se a rede estiver muito rasgada, queimada ou desgastada, já não será mais eficaz. Portanto, deve ser substituída.